Primeiramente, boa noite a todos. Num feriado, não tinha nada pra fazer, então resolvi fazer um vídeo fazendo coisas que eu faço quando não tem nada pra fazer. Antes eu queria avisar que eu fui indicado pra fazer a corrente do ovo cru. Eu ia fazer o vídeo hoje, só que eu descobri que não tem nenhum ovo aqui em casa. Então eu vou ter que ir lá comprar pra poder fazer depois o vídeo. Comprar uma caixa de ovo, porque passou um carro aqui na frente dizendo 72 ovos por 5 reais, 95 mil picolés por 2 reais. Eu ia comprar aqueles ovos lá, mas por que eu ia pegar tanto ovo e ainda corre o risco de pegar uma mutação daqueles ovos lá, né? Então eu prefiro comprar o ovo de qualidade, já que eu vou comer cru mesmo, né? Tem que ser de qualidade, né? Então semana que vem eu já tô colocando o vídeo do ovo cru aqui no canal. Bambinho, vem cá, Bambinho. Vem aqui, Bambinho, vem cá, Bambinho. Ei, Bambinho. Mostra o dente aí, Bambinho, mostra o dente. Ai, Bambinho. Ô, Quinn, que foi, Quinn? Aí, Nescau. Cadê o Bambinho? Oi, Bambi. Vem aqui. Vem. Vem, Bambi. Vem, Bambi. Vem. Vem. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Isso. Aí, jogadores. É o Figueira, porra. Porra. Cara, encheu tudo, velho. Agora eu tô
com uma piscina aqui em casa. Entupiu o ralo. Tá entrando água lá dentro de casa.